E aí, pessoal, hoje eu vim jogar Alien Isolation, que eu tinha combinado com Opa! vocês. Oi. E aí, pessoal? Aqui é a Ah, Sally. esqueci do meu nome, é. Bom, vamos lá de novo. Devagar, vai devagar, Tá respira, bom, pensa no que você vai falar. não quero jogar, não. Não consigo, sério. Vamos lá. E aí, pessoal, aqui é a Siren e hoje eu vou trazer Alien Isolation, que eu tinha prometido jogar junto com vocês. Eu não tô querendo jogar, eu já tô receosa, pra ser bem sincera. Inclusive, tô até enroscando já a minha dicção. Eu só tô passando pra avisar que os loadings a gente vai deixar editado. E mais as cutscenes vão continuar aí, tá? Opa. Alien Isolation, né? Aqui. No médio. Pessoal, aqui é o Deadlock e eu vou estar ajudando a Siren aqui também comentando um pouquinho do gameplay. Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Legendado e Os dublado. outros tripulantes: Kane, Lambert, Parker, Bratz, Ash e o Capitão Dallas estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley, a última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Pra quem não sabe, a Ripley é a mãe da Amanda Ripley, que é a protagonista do jogo aqui que a gente tá jogando. Tô com o cu na mão. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. Como o A jogo caixa tá preta lindo, foi levada à nossa. estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. Ele tá lembrando A Sebastopol aquele é um depósito de cara dele suprimentos da daquele região. cara do É uma que é um instalação robô lá portuária no administrada Eu sei o que é. no primeiro filme, mas não sei se é ele ainda. O transporte já foi Sintético, providenciado. né? Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei. Porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? Recebi Gente, olha que coisa autorização para linda. oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. O rosto está muito bem feito, né? Talvez sua busca possa chegar ao fim. Sair de uma cápsula. Vambora. Esta é a câmera que eles ficam dormindo. Calcinha.
Tá, tô apertando os botões de andar. Ah, tá, tá no lugar errado. Aquela câmara, eles dormem durante anos enquanto a viagem ocorre. Tô sozinha? Não abaixa. C abaixa. Nossa, eu tô uma impressão que eu sou alta nisso daqui. Como é que eu interajo com bolsas, essas coisas? Olha, parece o Huawei. Ah, eu tô tomando banho. Eu achei que era uma porta. Ah, aqui só os jogos. Legal. Interessante. Então, onde tiver telefone de emergência é pra salvar jogos. O jogo, quer dizer. Bom, aqui é um banheiro. Ó, tá aqui, ó. Necessário terminar. Terminal. Engraçado como esses terminais lembram bastante os do filme, né? Bom, se vocês quiserem dar uma olhadinha, é só parar o vídeo. Onde tá isso aqui? A ambientação do jogo tá parecendo que tá show de bola. Aqui, tem um mapa. Fale com Taylor, vista-se certo. Então vou entrar para outro lugar. Ih, esqueci, é para cá, né? É. Oh, eu já tava aqui, passei reto. Onde está minha roupa? Já apertei aqui. Vista-se, certo. Ou não funciona. Vamos ver o que tem que fazer agora. Vou falar com o... Vou refalar com o Taylor. A gente não corre aqui, não? Eu não descobri o botão que faz isso. Shift, tô apertando, não vai. Provavelmente só vai desbloquear a corrida a hora que tiver correndo perigo, alguma coisa do tipo. Deixa eu ver. É, aqui mesmo. Anda. Aqui. Achei que Taylor era um menino. Bom dia. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland Yutani tenha mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah... Você viu o Samuels? Ele deve estar acordado a hora. Eu achei que não para. Eu vou atrás dele. Bom, falei com a Taylor. Agora eu tenho que falar com outro cara lá. Cara, essa mesa tá igualzinha da nave. Que é lá pra trás. Acho que é reto aqui. Digo, né, da
primeira nave lá da Nostromo mesmo, a nave do primeiro filme. É aqui mesmo. Não, contrário. É Lerda. Cada vez mais eu tô ficando impressionado com a ambientação que o jogo tá tendo. Nossa, isso daqui lembra muito dos filmes do Alien. Essas câmeras e tudo mais. Porque é do Alien, né? Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Nós conversamos. Ela parecia nervosa. Não tinha percebido. Mas ela é uma executiva talentosa. Deve nos ajudar com questões jurídicas que podemos encontrar. Todos os funcionários para a ponte se aproximando da estação de Sebastopol. Parece que chegou a hora. Ué, deixa eu sair. A ponte para cá, não é? É, aqui em cima. Beleza. Nossa, eu queria muito correr, cara. Ela é muito merda. Ué, mas eu não tava aqui? Oi? Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torres até que está bem para um velho classe M, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora. Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom, vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. Pega o documento. Tá, onde tá o documento? Ah, tá aqui. Eu queria ver um alien logo. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doca está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760. Chamando o controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com três passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Aqui é o Wade, delegado federal colonial na estação Sevastopol. Temos uma situação grave aqui. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torres. Pode repetir? O bicho tá pegando lá. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torres em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Suor no rosto. Tá tudo show de bola. Prepare-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mando. Despressurizando. Droga. Parece um filme isso daqui, isso sim. Você também, Samuels. Afirmativo.
Quem quiser pular com cutscene, eu vou botar ali em cima um botãozinho. Meu Deus, Ripley. Você tá indo bem, tá? Será que eu vou ter que apertar botão? Muito legal que eles deixaram também com pouco som. Tem espaço para vir com som. Né? Como é que abre agora isso? Abriu do nada. Não tem nada agora. É, ficou difícil. Como é que eu vou interagir com tudo isso daqui? Então tá, acho que agora eu posso andar pros lugares. Sim, eu tava com aquela roupa, eu não podia. Achei que ia estar tudo escuro. Use pontos e resist para salvar seu progresso manualmente. Ó, tem um negócio aqui. Sucata. Aqui. Bom, vamos lá. Eu acredito que vou ter que recolher item aqui a princípio. Encontrar alguém, que é o meu objetivo. Ah, não. Não vou mais, não. Alerta. A estabilidade... Ai, cacete. Tem que ir pro outro lado ou não dava pra eu ir lá, não, né? Vou tentar fazer outra coisa antes. Pô, a gente não corre mesmo? Não pula? Apertei. Tô indo, apertando já. Aqui. Acende a luz, cacete. Pessoal, também não esqueça de comentar aí no vídeo o que vocês estão achando do game e o que vocês acham da duração do vídeo também, se precisa ser mais curto ou mais longo. É vocês que mandam aí. Ah, agora atravessei. Beleza. Pasta corrompida. Nada. Tô agachada? Tava. Ai, cacete! Mano, nossa senhora! Oh, foi muito sacanagem.
Já perdi life, cara. Como é que faz? Aqui, tem uma coisa pra recuperar meu life. Não, sinalizador. Isso vai ajudar. Ah, tipo Lara Croft. Ué? Tô usando o mouse. Bom, não sei usar isso. R pra ativar. Beleza. Ah, ótimo. Recomendo que quem não assistiu o primeiro filme do Alien, terminando o vídeo aqui, corre atrás de assistir, porque é fera demais. Gente, vocês deram uma reparada? Olha só como tá bem feito isso daqui. A luz, tudo mais. O jogo tá muito bonito, cara. Eu tô achando. O fogo, tudo. Porque também é muito bom vocês assistirem os filmes para poder acompanhar o gameplay aqui. É que tem muita parte da história que meio que tá implícito aí, que é como se você já tivesse assistido o filme. Segure R. Ah tá, dá pra gente soltar isso aqui. Agora eu quero pegar de volta. E agora eu fiz a caca de soltar isso. Como é que faz? Bom, não pega, perdi. Cola. Tem que jogar no escuro. Não tinha mais nada aqui mesmo? Uma coisa andando aqui em cima. Movimentação, o personagem tá fenomenal, cara. Eu tô gostando muito. Não dá pra mexer em nada. Tem um alien. Não posso fazer isso ainda. E o game vai deixando você naquela expectativa de... Será que eu vou encontrar alguma coisa? Será que eu não vou? Tá show. Muito bom, agora eu tenho tudo. Bom, essa escadinha aqui, não tem legenda? E, tem. Acesso à escada, X, trancado. Mas eu acho que eu tenho que vir pra essa sala depois, né? Bom, então vamos descer mais aqui. E aqui onde salva. Beleza. Tem que continuar pra cá. Mas tem alguma coisa aqui? Tem. Não liga? Bom, achei que a gente ia recuperar energia, mas pelo jeito...
Seu Vastor Link. O código é 0... Ó, tem que lembrar. Número 0340. Se algum lugar pedir número. O terminal tá cheio de... De opções aí, ó. Tem que dar uma explorada em tudo. Inclusive, que acho que aquela última de serviço deve ser o que vai ligar o... A energia e o gerador. Isso daqui parece recado. Terence, Turner, venham aqui agora. Temos ah, beleza. Em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Tem mais um aqui, saiu. Com cuidado. Vamos precisar da nossa papelada para nos blindarmos quando isso acabar. Waits desligando. Ah, entendi. É no computador que faz tudo. O que, que esse povo correndo antes não tinha antes? Vai demorar um século. É, acho que não tem mais nada pra fazer por aí, não. Ai, idiota. Bem que achei que ia levar choque, levei. Botão de agachar não presta pra nada, né? Oh, merda. Cadê o meu... Cadê o... Tá, tem que vir pra cá. Nossa, é uma vendinha aqui. Vou tentar recolher uns itens. Chinês botando vendinha até lá no espaço. Tem coisa ali brilhando, é luz só. No entry. Não dá pra ir pra lá. Nossa, eu queria muito correr. Ando muito lerdo aqui. Ah, tá. Tem uma escada aqui também.
restaurar a energia. Só achar aquele computadorzinho de novo. Eu só não sei onde foi parar meu flare nessa hora que eu soltei as mãos. Consigo usar. Eu vou tentar o outro ali. Fumaça e a luz do flare tão muito legais. As faíscas caindo e tudo mais. Beleza, abriu a porta. Tô achando os efeitos bem legais. E o jogo tá leve, não tá tão pesado não. Achei que ia ser bem mais pesado. Só tem comida. Não tem não, tem um... Júlia Jones, atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Wayne convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar resposta, a chave não pega aqui não? Não. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico. E agora o Wei e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês falam qual foi a primeira impressão de vocês do Alien Isolation. Opa, tá caindo meu fone aqui. Acho que agora melhorou. Se vocês gostaram, clica no gostei, compartilha. Se você gostou muito, favorita. Se você não é inscrito aí, se inscreve aí pra continuar acompanhando, jogando Alien Isolation. A princípio, esse foi um início de jogo muito, muito parado, cheio de cutscene e tudo mais. Mas eu espero que na próxima a gente leve uns bons sustos juntos. Bom, então é isso, pessoal. Valeu, falou, até mais. Pronto, acabou.